Olá, boa noite. Cedinho pra poder arrumar as coisas aqui, ó. É. Vamos ver. Aí, ó. Estamos ao vivo ali, ó. Tomom, bom, tom. Cholos de boilas. Como é que eu vou botar lá, cara? Não tem nada de grupo. Na linha do tempo, agora sim. Certo. Vou picar. Compartilhar. Enquanto isso, a gente vai ouvindo Força Livre no fundo. E aí, Lu? Explica que a emenda de João Capiberini obriga todas as esferas do governo a colocar suas contas para fiscalização em tempo real na internet, tornando o Brasil um dos países mais transparentes do mundo. Previdência. Daí, Guilherme Guarnieri, beleza, Manolo? Grupos. Vamos lá, meu. Bairro. João Daniel também pede a anulação do processo contra o ex-presidente Lula, afirmando que a reconstrução da democracia. Não pode, agora que me lembrei. Na opinião do congressista, é preciso. Que susto, cara. Não posso botar som aqui, senão não vão. Olá, hermano. Aí, Guilherme. Como é que tu tá, querido? Tá na Argentina já, maninho? Você tá na Argentina? Aí, Luciano Dalla Costa, beleza? Tá, fechou. Eu baixei a música na hora aqui, deixa eu parar aqui na web, a rádio webs. Se sair o rock de fundo ali, dá blocos. E aí eles cortam lá a minha transmissão e aí, errou! Vamos ver se tá tudo ok. Daí, Alcir, beleza? Tá funcionando agora sim, ó. Agora vai. Pronto. Agora vai. Gayler, como é que tá aí na Argentina, irmãozinho? Deitado na neve agora à tarde. Não se aguentou, né, mano? Enxergou a neve, largou a moto no canto e se jogou, né? Ei, Laia. Já tá no Ushuaia, cara, que tem neve? Certo ou não? Se certo, me fala. Que eu vou fazer aqui um trequinho. Aí, agora foi, ó. Agora sim. Nós já começamos o vídeo antes hoje, que é para poder ficar tranquilo aqui. Onde é que eu tô? Aqui. Vai lá pro cantinho. Aqui. Graças, amigo de pesca. Como é que está, seu Alfredo Oller? Beleza, Alfredo? Tá de aniversário hoje aí, ó. Manda um abraço pro cara, mano. Que eu tô onde aqui? Aqui, ó. Olha o Gator aí, ó. Ushuaia, maninho. Aí, Alcir B aqui. Como é que tá, Alcir? Beleza? Melânia Tartali também tá aí. Meu amigo Keiler Patrick, lá em La República Argentina, em Ushuaia, direto lá. Como é que você tá, beleza? E aí, Humberto Dias, tamo junto. Mais gente que curtiu ali, cara, que eu não consegui ver na puxada aqui. Teve aqui, ó, vamos abrir de novo aqui, que daí aparece quem foi, ó. Senão vai passar, eu não vou falar, cara, fica ruim. Olha, ó, Luciane Tigeza. Pera aí, vamos falar direito. Luciane Tigeza. O Luciano Dalla Costa, o Alcir Kubik, o Alcir Schultz. E aí, Schultz? Humberto Dias, o Marcos Paiano. Como é que tá, Marcos? Beleza, maninho? Tamo junto aí, ó. O Gayler tá lá no Ushuaia. Ô Gayler, traz um pouco de neve pra mim aí, de recordação.
E aí, Clécio Cardoso, beleza, maninho? Tamo aí, ó. Estamos ouvindo a voz do Brasil. Corrida do Vinho, no município de Lagoa Grande, no sertão de Pernambuco. Ó. Gonzaga Patriota, do PSB, Tudo certinho? apenas um evento esportivo, Acho que sim. Agora vai. O que o Guilherme mandou aí, Melania Belê? realizado na região de São O Francisco. tio tá pegando o estado da Argentina que tá com a barba branca, projeto Papai Noel. Ô Guilherme, já tô no projeto Papai Noel faz uns... desde a última ida pra Argentina. Faz pouco. Mas estamos deixando aí, né, cara? Esse é o projeto pro ano que vem já. Ano que vem nós vamos... O presidente da subcomissão do Leite, Vamos andar por aí, não vamos parar, não tem essa. pedido formal para a criação Ó o Gayler, curte Força Livre aí, o homem tá curtindo lá na Argentina, cara. Quando a internet pega, né, Guilherme? Como é que tá? Liberou a internet aí, Guilherme? Tem que clicar lá e dizer, libera. Quando eu fui pra aí, pá, demorou pra liberar. Mas liberou. Cara, tá um vento gelado aqui, mano. Porra. Vai lá pra cima, ó. Aí, agora sim. Tá mais quente um pouquinho, cara, senão vai dar chagudo isso aqui. Promete. Falar em temperatura, nem sei quantos graus tá aqui, cara. Quantos graus tá aí, Guilherme? Vê aí. No Chuai, deixa eu ver aqui, em Bento, 17. Vamos botar aqui assim. Temperatura Ushuaia, Argentina. Vamos ver. 8 graus. Tá quase igual que tava aqui 2, 3 dias atrás, cara. Céu limpo com poucas nuvens no Ushuaia. 8 graus. Hoje é quinta, sexta e sábado, tranquilo. Acelera. Domingo, tem uma previsão de neve. Domingo e segunda. E terça. Eita, e quarta e quinta. Aí, Guilherme, tu acelera bastante, ó. Porque de domingo pra frente, nego, vai desabar o ó. Bom, tu tá ligado, melhor que a gente, você deve estar acompanhando, né? Só falta botar uns quilos que daí o projeto Noel vem fora. Não, cara, esse aí não. Esse aí eu tô ali com a República do Corpo botando o corpinho em dia, tudo em ordem. Não é aqueles projetos verão, verão, minha pança, não tem. É um projeto meu corpo, minha vida ali. Vamos cuidar, vamos devagarinho, dando uma malhadinha de leve, só pra garantir, né? Né, Gilberto Martins, beleza? Então é assim, cara. Vamos de leve, que o verão tá chegando e não podemos estar com aquele projeto porcachon no verão, né? Tá louco? Isso não. Também não vamos andar por aí sem camisa, nem nada. Talvez. Não, acho que não. Não estamos para isso ainda, não. Estamos com o pânceps bem de boa. Daí, Shei, como é que tá, maninho? O Shei tava lá no Barretos. Camisa xadrezinha, calça jeans apertadinha, chapeuzinho na cabeça. E aí, Jair Grilo, beleza? Aí o Shei tava lá em Barretos, cheio de bater foto com os boi, com os cavalos, com os troços lá. Virou cowboy, né, Shei? Tô ligado. Acho que ninguém notou, né? Todo mundo viu. E aí, Terezinha Trevisan, beleza? O Tony de Paula. Não pode fazer comercial no meu áudio aqui, no meu vídeo, cara. Vou baixar. Não, deixa assim. Não. Eu não ouvi isso. Eu ouvi isso. É o momento em que as crianças estão em processo de formação da identidade sexual para lançar esses tipos de bonecos. Não, eu não ouvi isso, que agora os bonecos não podem ter coisa. Cara, eu fui criado brincando com o Falcon, velho. Era um boneco barbudo. Tinha pit patinadora, tinha porqueira ali da... Como é que é o nome daquela boneca que todo mundo tem lá? Aquela lá. Sei lá o nome daquelas, eram umas falsificadas. Mas tinha por aí de tudo que era tipo boneco e nós estamos aqui faceiro e feliz. Agora as crianças, não pode ter. Já para, vamos aonde, cara? Nem os bonecos não vai. O Guilherme mandou o projeto Verão. Verão, quanta cachaça tomei durante o ano. Mas o inverno é cruel, né, Guilherme? O cara tira aquela camiseta, vem aquele brancão que chega a dar um estiaço na hora. Aí, Cheia, é nóis, tamo junto, brother. É nóis, maninho. Que Angélica Mafacioli Tedesco, boa noite.
ouvindo o seu programa a primeira vez. Top, parabéns pelo seu carisma. Domingo passado estávamos no encontro de trilheiros em Guaporé, top também. Torrei o dinheiro do marido nas lojinhas. É bom torrar os trocos do marido na lojinha, né, Angélica? Eu curto. E aí, Mauri, como é que tá? Beleza? Boa noite. Tamo junto. É bala de torrar o dinheiro dos outros, né, Angélica? Ainda mais nas lojinhas lá que tem. Mas é só coisa boa também. Tu deve ter comprado boneca, camiseta, tudo coisinha top. É, querido. Cristiano Galina, boa noite. Boa noite, Cris. Tudo jóia? Ó, ligou o ar, o nariz começou a querer dar o travão já, ó. Vamos dar um choque nele agora. Passar um álcool. Álcool. Pronto. Agora sim. Daí, Douglas Silva, na escuta, positivo e operante, irmão. Daí, Kiko Casagrande, como é que tá, Kiko? Tamo aí, cara. Faltando 4 minutos para começar o programa ao vivo na Rainha FM. Mandar um abraço pro cara que me xingou hoje. Ah, mas tu fica falando lá no teu ao vivo, em vez de tocar uns rock antigo. Cara, não posso tocar rock antigo aqui pra vocês. Aqui na rádio tá rolando, vai rolar. Depois das 8h30, depois que eu saio do ao vivo, rola. Se eu tocar os rockão antigo aqui, dá problema. Daí, Rodrigo Almeida, o Face bloqueia por causa dos direitos autorais. Quando eu comecei o vídeo, eu tava ligado à rádio web aqui, tava tocando rock, ainda bem que eu parei. Senão travava, né, Vantur Felipe, beleza? Lembrando, final de semana tem evento beneficente Baixo Canoas, boa também. Nesse domingo, 29 de setembro, em Canoas, no Parque Eduardo Gomes, entrada 1 quilo de alimento não perecível por pessoa, bora! Todo mundo convidado para ir lá no Baixos Canoas. Quem é dos carros rebaixados, esse é o lugar. A gente tem também a festa aí dos jovens em Pinto Bandeira, nesse sabadão. Daí, Sidney Bertili, beleza? A gente tem ali, também temos na Rua Coberta, vai ter aí o festival de rock. Nós estamos por dentro de tudo aqui, cara. Só não temos dinheiro, o resto estamos de boa. Olha, eu vou chegar lá. Eu chego. Abraço pessoal da Comebol aí que tá me mandando vídeos agora. Não é a hora, Comebol. Dá um time aí, ó. Gerenciador, não quero gerenciador agora. Cara, começa a aparecer um monte de coisa aqui. O Vantuir mandou, tá tomando vinho, não, café. E aí, Erasmo Rosa? Fala, guri, tudo certo? Grande abraço. Tamo junto, irmãozinho, como é que tá, beleza? Manda abraço também pra galera lá de Palmeiras. Não, é Palmeira das Missões. Isso. Tivemos lá fim de semana, tinha encontro de moto com a galera. E aí, Sérgio Sokolowski, como é que tá, Sérgio? Beleza? Carlos Antônio Inholete. E aí, Carlinhos? Tamo junto, mano. Abraço pra Comebol que tá ao vivo. O que tu quer, Comebol? Não tô aí. Sai fora. Comebol querendo que eu vá assistir ela. Não vou. Nem sei o que é Comebol, cara. Não gosto disso. Faz mal. Sidney Pertile, show? Então, tava respondendo o Magrão ali. Se eu rodar as músicas que eu gosto de rodar aqui, que são as clássicas do rock, muita coisa clássica a gente roda. Quer ter uma ideia? Dá uma espiadinha no site aí no www.radioforçalivre.com.br, vai no mural de recados, tem todos os blocos ali já separadinhos, todas as músicas, os pedidos do pessoal, o pessoal que tá pedindo agora, por exemplo, vai pra lá também. E aí a gente... Daí Ana Maria Marini, beleza? O Guilherme Guarnieri mandou dinheiro, a gente imprime e dá nada de semana, tá aí, vamos tudão. E dá nada. Final de semana tá aí, vamos tudão, é verdade. O Carlinhos mandou aqui, ó, assistindo o Grêmio e escutando Força Livre. Olha, tem jogo hoje. Daí, Andreco, beleza? Então, assim, não posso tocar os rocks clássicos aqui pra vocês do Face, mas se você que não é aqui da região, não é aqui do estado, sem problema, www.radioforçalivre.com.br, que o Gaylor Putrick tá fazendo isso agora e tá ouvindo a Força Livre Rádio Rock pela web. É só entrar no site, cantinho direito, clica lá no player, já era, tá escutando Força Livre. Vai dar o... E aí funciona. Voz do Brasil foi... Você ouviu a Voz do Brasil. Começou então. Tem ofertas para revolucionar sua garagem. Com
E aí ele se queixou que começa ali propaganda. Cara, se não tem propaganda, não sobrevivemos. O programa tá no ar há 15 anos por isso. Daí, Jefferson Herzog, beleza? Ah, eu tava mandando um abraço pra galera lá de Palmeiras das Missões também, que a gente teve lá fim de semana enquanto de moto. Show de bola. Fomos muito bem recebidos em Palmeiras das Missões. Recomendo o passeio, legal pra caramba. A estrada tá zero. Vai ter mais 2 pedágios daqui uns dias. Estão construindo ali entre Soledade e Carazinho. Mais 2 pedaginhos, né? Mas a estrada, perfeita, tá um tapetão, velho. Dá pra andar de boa. O Vantuíro mandou aqui, Maestro Pifador tá no banco. Ô, louco. Você foi, ô? Ah, tá aguardando o cara, né, velho? Semana que vem acho que tem jogo, né? Vai ter jogo contra o... Aquele time que jogou ontem lá, eu não sei o nome, não me lembro. Sabe aquele que jogou ontem? Esse? Fizeram 3 ontem, né, em alguém lá. Esse time aí vai jogar com o Grêmio semana que vem. Vamos lá, né? Vamos juntos. Tem tudo pra dar certo. Tamo aí, ó. Tá rolando Força Livre, começou então, a gente vai até a meia-noite tocando as melhores do rock and roll pra você. Tá a fim de saber o que vai rolar? Entra no site www.radioforçalivre.com.br, que tá rolando todos os pedidos do mural de recado. Você vê tudo que toca bloco a bloco, música a música, banda a banda, pra você saber o que tá rolando. Então não reclama agora. Bom, e quanto mais comercial tiver, melhor pra todo mundo, porque o programa continua, ok? São 15 anos no ar, estamos indo para os 16 e estamos aí, tudo que o professor manda a gente tá fazendo e, né, e vamos lá, bora que tá só começando o Força Livre. O Guilherme Guarnieri mandou ontem, teve ataque de urubu no Rio de Janeiro, Discovery já tá no local para fazer documentário. Eita, parece que houve problemas ontem, né, Guilherme? Olha aí, ó, se puxa. A gente tem final de semana a festa dos jovens aí em Pinto Bandeira. E também temos o Tatuíra Rock Festival no domingo aqui na Rua Coberta. Então, pra quem quiser, é o lugar. Festa sábado e festa domingo. Na sexta, nós vamos descansar um pouquinho, né? Que também somos filhos de Deus. Vamos lá, vamos se guardar para o sábado. Sábado de meio-dia tem o aniversário do Dani na chácara. É, vai ser bala também. Não falamos nomes, né, Guilherme? Não podemos falar nomes, né? Desde 2007, seu almoço com o melhor da culinária gaúcha está aqui. Vamos lá, mano, vamos lá. Tá começando o Força Livre aí, ó. Vamos mandar um abraço pra galera aqui, ó. Puxa, vamos lá. Jefferson Herzog, o André, a Ana Maria Marini, Elza Cristina, o Sidney Pertila, Tereza Mello, o Rodrigo Almeida, aqui com o Casagrande, Terezinha Trevisan, Jair Grilo, o Gilberto Martins, o Cid Pisoni, a Melânia Tartari, o Clécio Cardoso, o Magnus Rauch. E aí, Magnus, como é que tá? Também temos, quem mais aí? O Marcos Sabino também tá ali. Clécio Cardoso, Humberto Dias, Marcos Paiano, Alcir Kubeck, Alcir Schultz. Todo mundo junto, mano. Abraço pro alemão lá em Arroio do Meio. Vamos ver se é isso aqui. É, isso aqui é... Todo mundo junto, reunido. Viva o campeão do bolão, cara. Ô, piada. Vamos. Olhar. Pronto. Galera do WhatsApp, dá um time aí que depois eu apareço lá. Ah, falando em WhatsApp, a gente tem o WhatsApp do Força Livre. Anota aí, é 549-9974-2061. Hoje às 21 horas, ou seja, às 9 da noite, a gente vai sortear 2 ingressos para a Festa dos Jovens de Pinto Bandeira do sábado, ok? Todo mundo convidado. Festa do Jovem sábado em Pinto Bandeira e o Tatuíra Rock Festival no domingo aqui na Rua Coberta em Bento Gonçalves. Bora lá que tá tudo na mão. Abraço pro Ricardo Maier. Deu aquele trato na moto aí ontem. E já foi lá, os caras fizeram 1-0 já. Beleza. Aí sim, né? Como diz o mano lá, é nóis. Um abraço pro Sonalho, soldado abatido. Perdemos, Sonalho, você foi? Voltou pra namorada? De novo?
O Nalho não para, né? Aí, Humberto Oliveira, beleza? Bem-vindo aí ao Força Livre. Bom, aqui tá tudo ok. Tudo certo, beleza? Você pode pedir teu som aí também, deixa teu recado, manda teu som aí que a gente toca na sequência aí no Força Livre. A gente vai até a meia-noite. Primeira meia horinha você ouve e vê aqui no Face. Na sequência a gente salva o vídeo aqui no Face e no YouTube, no canal do Força Livre. Procura aí, programa Força Livre no YouTube e você vai encontrar lá o vídeo. Tamo junto, meu. Aí, ó, festa de sábado. Vai ter sertanejo, vai ter CDC Cover RS. Vai tá festão e vou ter eu lá incomodando, velho. Vamos tocar o terror na festa. E aí, Heraldo, beleza? O Douglas Silva me bota no sorteio de ingresso. 9 horas eu vou avisar. Vai ter agora quem ligar. Botou o telefone no gancho. Falando nisso, vão tirar, né? Bota o telefone no gancho. Galera, pode ligar que tá valendo. Certo? Se liga, né, Douglas? Já teve gente na tarde que me pediu. E aí, sorteia pra mim. Digo, não, vamos sortear mesmo. Quem tiver o dedo mais rápido do Oeste aí vai levar. Vamos começar então o Força Livre? Bora lá. Vamos então. Uhul. Dentro. Anote na sua agenda e venha derreter o pneu no Parque da Afirmação. Dia 8 e 9 de novembro, aniversário do Cowboys da Serra em Veranópolis. É pra tirar o motor de giro, não perca. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha na internet, líder absoluto de audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo, estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 26 de setembro, Dia Internacional do Churrasco, com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 7 minutos, 17 graus na Serra Gaúcha. Eu vou com você tocando as melhores músicas até a meia-noite. E para você que vai viajar, lembre-se, tire o pé à mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e WhatsApp aí para o 549-9974-2061. Podemos ser ouvidos pela net. Acesse www.radioforçalivre.com.br. Abraço aí aos Tutimati. Acesse o site, deixe sua mensagem, seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, já teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. E a gente abre essa noite com a banda de Bento Gonçalves, Vena Rock. O nome do som é Remédios. Vai tocar ao vivo no Tatuíra Rock Festival, domingo na Rua Coberta. Assim, ó. Começou Força Livre! Programa Força Livre condenando Romero É muito animal! Não é de hoje que eu acordo sem saber aonde Estou. Pronto, tá valendo agora. Não é de hoje que eu acordo sem saber pra onde. Os Tutimati e o grupo do Sem Noção. Muito bem! Alegrias e tristezas Dentro da minha cabeça. Bora aí, curte e compartilha aí o vídeo do Força Livre. Vamos mandar pro mundo, pro espaço. Ei! Não é de hoje que eu me entupo de remédios. Aí, Wilton Carlos, beleza? Que eu me entupo de remédio. Muito bem, deixamos aqui, tá pronto. Aqui estamos, ok, tudo ok, sim, ok. Mande aí seu pedido que a gente dá um jeito aqui. Aí, Liette Béssica, beleza? Como é que tá? Tudo certo?
Manda um abraço pra galera da expedição de fim de ano. Vamos acabar com o planeta. De novo. Vamos lá, Guilherme, te puxa. Deixa de falar antes que eu enlouqueça. Daí, Kelly Lopes, beleza? Pra curar esse tédio. Essa só aqui no Força Livre. Uou! Bora que tá começando! Já sabe como é que funciona? www.radioforçalivre.com.br. Clica no cantinho direito e você ouve o Força Livre. Ó, essa é a internet, ó. Vamos baixar aqui para você ouvir. Ó. Essa é a web. A gente transmite via FM para web e você ouve pela web aqui, ó. É, meu. Esse é o famoso teste. Como diria o Faustão, quem testa ao vivo. Não era isso, mas agora vai. Pra curar esse tédio, pra curar esse tédio. Vela Rock com Remédios. Domingo ao vivo na Rua Coberta. Tatuíra Rock Festival. Agora a gente vai pra Garibaldi com a Destilaria Corleone. O nome do som é Homeland. Aí, ó. Sabe quem tem uma banda? Olha isso, velho. Tá ligado quem tem banda aí? Manda o som pra cá, contato @ programaforçalivre.com.br. Isso! Se for rock, se for boa, toca aqui. Tem um pedido de um cara aqui. Ele me pediu uma banda de Porto Alegre. Eu catei o som, é bala, e nós vamos tocar no programa hoje. Eu poderia tocar aqui nesse bloco, mas não é a mesma coisa. Ainda não. Na semana que vem eu acho que toca nesse bloco aqui pra vocês. Ou não, ou já botamos uma deles também. Ah, peraí. Vamos ver o nome da banda aqui, é... Boa pergunta, cara. Os Horácios. Ah, vamos ver uma música dos caras aqui, ó. Os Sérias. Os Horácios. Vamos botar uma música dos caras, não vai caber. Pera aí. Vamos tentar, pera aí, vou tentar. Ah, a gente sempre tenta, né, cara? Nem que seja um pedaço, mas vamos tocar. Será? Daí, máquina louca! Cadê a máquina louca? Tá aqui também, ó. Quero uma festa, vai rolar já já. Aqui funciona, meu! Quer saber o que vai tocar? Entra aí no mural de recados do Força Livre. Tá lá. Esse bloco que você tá ouvindo aí é o primeiro bloco, cara. Ah, pois é. E aí, Digão? Melhorou dos pulmãozinhos? Destilaria Corleone com Homeland, galera de Garibaldi. Vamos até Porto Alegre. Os Horácios é o nome da banda, o nome do som é Chicletinho. Essa só aqui no Força Livre. Curte aí os Horácios. Não, cara, é máquina louca, velho. Máquina louca quer uma festa. Agora vai. Olha aí, ó, pulou, cara. Cadê o chiclete? Pulou aqui, ó. Por que pulou? Não entendi. Bem-vindo ao mundo do computador. Computador 1, 2, 3, 4.
computador 1 deu essa pequena puladinha. Quero uma festa! Eita, Carlinhos! Será? Usinando uma carreta por aqui, olha! Digão, como é que tá, maninho? Da Ilhete Bêssega, Marcelo Rodrigues, bah, quem mais que tá lá? Bah, tem gente pra dedéu aqui, cara. Ah, o Circo Pia que também tá ali. Da Indigão, já é quinta, mano. Aí eu queria tocar a banda de Porto Alegre. Pulou. É. Vamos nós. Problemas. Não, máquina louca de Garibaldi. Acho que pela ordem é Garibaldi, depois vai a Porto Alegre. Ah, não, é pra cá, né? Então a gente saiu aqui, vamos Garibaldi e depois desce a Porto Alegre. Então tá, então Porto Alegre vai agora. Bebida e rock. Quero uma festa com gente maluca. Bebida e rock. Oi! Usinando um careta, mas ó, Digão, já tá fumando de novo, louco. Nem melhorou ainda. Cantou aqui. Aí, Cíntia Dias, beleza? É verdade. Então, Edu, vamos estaremos em Soto Olivas Bar, conheço. Oh! Com gente maluca! Máquina louca, quero uma festa! Agora sim, de Garibaldi a gente desce a Porto Alegre. Os Horácios com Chicletinho. Agora foi. Antes não foi, agora foi. Aí, Horácios! Aí, pra quem diz que não tem música boa, nova, é só as gravadoras se ligar, mano. Ô, louco! Hoje está fazendo 34 anos do lançamento do disco Rock Grande do Sul, que era uma coletânea com bandas que fizeram o cenário nacional, cara. 34 anos do disco. Eu peguei esse disco na mão, mano. Rock Grande do Sul, gravadora RCA. Boa! Da Elisiane Lapinski. Falei certo? Tomara que sim. Aí, Maninho Vicente, beleza? O bar muito louco do Gustim? Claro que sim. Hoje todo mundo no Soto Olivas lá em Flores da Cunha, né? O Zinho do Gasômetro tomar um chimarrão. Mais Porto Alegre impossível, né? Os Horácios Chicletinho. Agora o clã dos bichos grilos com Neurose. Uou! Tá aí, Marijane, beleza?
Marcelo D'Argélio, beleza, Marcelo? Tá só começando o Força Livre, primeiro bloco ao vivo aqui pela Rainha FM 90.9 em Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul, Brasil. Tá a fim de curtir aí? A Rádio Web é 24 horas, no caso, agora estamos ao vivo na web, você entra aí, www.radioforçalivre.com.br, cantinho direito, clica ali, Força Livre pro mundo, meu! Pra você que tá curtindo o Força Livre aí, pelo Face, curte e compartilha, dá o joinha aí, ó. Tá a fim de ver o vídeo ao vivo depois e os outros das outras semanas? Entra aí no YouTube, programa Força Livre, tá lá o canal do Força Livre, entra lá, tem todos os vídeos, curte e dá o sininho lá, aqueles troços pra funcionar, nem sei como é que funciona, mas é isso aí, ó, vambora! Toda quinta-feira, 15 anos, a gente toca o horror aqui. Um abraço pra minha filha que tá de nível hoje, Tamila, e aí Tamila, feliz aniversário! Ó o Digão ali, sábado todos os caminhos levam a Pita Bandeira na festa dos jovens Muchelhoco. Vamos lá, Digão! O Adriano Alessi mandou aí, Evandro manda um kiss. Claro que sim, né? Ah. Uau! Já tá lá teu pedido, Adriano. Na minha cabeça. É neurose! É neurose! O clã dos bichos grilos, neurose! Vamos lá pras vacarias agora com o Canaquins e o pulverizador! É hora de encher o melão! E aí, Ribamar Rocha, beleza? Diz o Digão, não vai prestar. Concordo, não vai prestar. Imagina nós solto lá, Digão. Daí, Claudecir Luiz, beleza? Dale! E aí, Leandro Lando, como é que tá, Manolo? Fim de semana fizemos quase 1000 quilômetros de moto, correria. Vocês têm que tirar essas motos da garagem, meu. Marcelo Rodrigues, mas posso mandar material da minha banda pra tocar aí? Claro que pode! Contato @ programa forcalivre.com.br. Manda aí o nome da banda, o nome do som, MP3, musiquinha bala, se for rock. Se for bom, toca aqui, então manda. Te puxa, Marcelo! Vou até responder pra ti aqui, ó. Vou. Mail. Contato @ programa forcalivre.com.br. É isso? É. Ó, respondido. Respondi pra você aí, ó. Seu Marcelo Rodrigues. Negócio é encher o melão. Negócio é encher o melão. Marcelo Rodrigues lá de Gravataí. Manda aí, Marcelo Rodrigues, a tua banda e vamos ver. Se for rock e for bom, já era. Pedra em avião. Eu jogo pedra em avião. Pedra neles. Eu jogo pedra em avião. Supersônico! Canaquins e o pulverizador! Agora a gente vai até Santa Maria! A banda é hard rock, o nome do som é Velho Rock!
Aí, Simone, aí, Killermano, tamo junto, meu. Aí, Marcelo, você viu aí? Rock and roll! Você não só pode como deve mandar seu som pra cá, mano. Vida longa ao Rock Gaúcho, é isso aí, cara. Tamo junto! Se nós não curtir o nosso rock, mano, ninguém vai curtir. É Rock Gaúcho, é paulista, é Catarina, é Paraná, é todo o Brasil. Nós temos muita coisa boa e não toca nas rádios, porque o negócio das rádios hoje é tocar sertanojo. Até esses tempos era tocar pagode, depois era pra tocar lambada, era pra tocar não sei o quê. Calma, a roda do mundo tá girando e já já vira moda o rock de novo. E aí vai ter 200 programas Força Livre pelo planeta aí. Ó, show, bora, o negócio é tocar música boa, cara. Cansado de ouvir porcaria por aí, nós queremos música boa. Boa noite, amigo aí, Márcio Fopa Simonágio, beleza? Tá aí, Douglas Silva. É isso aí, ó. E aí, galera, aqui quem fala é o Killermano. E aqui é a Simone da Arte Rock. Fique ligado, pois nossas músicas fazem parte do programa Força Livre. Oh yeah! Ai, Rudimar, o pai da gêmea. Como é que tá, querido? Beleza? Esse é o rancor. Cante o rock and roll. A indiferença seja livre. Aí, Rudy! Galera da Casa das Tintas, sempre ligados no Força Livre, tamo junto! Vamos fechar o bloco aqui. E a gente encerra esse bloco aí com a banda de Caxias do Sul, Donis Primata, a maior e melhor história erótica do mundo inteiro. Olha a fumaça, velho. Bem louco, empolgante. Uhul! Não tem como não dançar essa aí, né? E aí, Leandro Cavalo e Tatuíra, como é que tá? Bate punheta no banheiro. Lembrando a todo mundo, sábado, festa dos jovens em Pinto Bandeira. Domingo, Tatuíra Rock Festival na Rua Coberta em Bento Gonçalves. Pega teu carro, tua moto, a bicicleta, o cavalo, a beca, vem pra cá, bora! Daí, e Dílio Oliveira, agora acertei. No banheiro. E aí, Leandro Bittencourt? Bate punheta no banheiro. Só que a droga. É bala essas bandas, né? Quer melhor isso aqui? Não tem. Daí, Márcio, beleza? Com a sua namorada, conta histórias eróticas. O Doninho toca em Leader of the Rockers. Toca sim, cara. Daí, Graciela Hack, como é que tá, Lemoa?
Histórias eróticas. Vamos ver se eu tenho Ed Medusa. Se eu não tiver, me manda, mas eu vou procurar. Tainaira Elis Piovesana, tamo junto. Sua namorada. Você foi o primeiro bloco do Força Livre que a gente pode fazer ao vivo pra você aqui no Facebook. Agora a gente vai pro bloco que a gente não pode fazer ao vivo, que vai tocar o seguinte, ó. Falar os nomes não dá nada, então vamos lá. Vai ter Velharia com Medo, Rage Against the Machine, Composers Parade, Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine, Iron Maiden com Run to the Hills, Dead Kennedys com Viva Las Vegas e mais alguma cosita. Então te puxa aí, tá a fim de ouvir esse bloco que eu falei agora? www.radioforçalivre.com.br, cantinho direito, lá tem o player, é só tocar, não precisa fazer nada, só assistir, não, ouvir, certo? Também temos o www.programaforçalivre.com.br, você entra no mesmo lugar, vai dirigir para o mesmo site, canto direito, clica, sai ouvindo. O WhatsApp aqui do Força Livre é 54, código de área, 99974-2061, ok? Temos também o YouTube do Programa Força Livre, procura no YouTube Programa Força Livre, te inscreve no canal lá, dá o teu joinha, curte e vamos ajudar a reforçar a coisa aí para ir embora. Curte e compartilha esse vídeo aí, quem mandou aqui, ó. O Leandro toca Raimundos, toca. A Graciela mandou aqui. Essa é a Graciela levou, né? Oi, Nene, tudo maconhado, hein? Não tô maconhado. O Carlos Ronaldo Weber aí mandou, beleza, loucão? Não! Tamo normal, cara. Imagina se eu fosse louco, mano. Eu normal já sou assim. Então tá todo mundo sabendo, né? Tem o Face, tem o WhatsApp, o canal no YouTube, tem o site. Tá tudo aí, né? Então o que eu vou pedir só de coração aí pra você que tá assistindo e curtiu, curte e compartilhe o vídeo e vamos mandar pro mundo aí, bora! 15 anos do Força Livre no ar, se Deus quiser mais uns 150 anos, tamo aí. Bora que já era. Sempre assim, né? Aí lembrando, sábado, festa dos jovens em Pinto Bandeira, todo mundo convidado, tem CDC Cover RS. E domingo tem o Tatuíra Rock Festival, festival de bandas, aqui na Rua Coberta em Bento Gonçalves, aberto, não paga nada, é só chegar. Vai ter comida, bebida, banda boa, gente bonita, tempo bom, prato cheio pra todo mundo ser feliz, beleza? Não tem como ficar no ar agora, porque vai entrar ali o próximo bloco e aí dá problema. Em 5 minutos esse vídeo ao vivo tá lá no YouTube, Programa Força Livre é o canal, procura lá. Bora! Entra no site agora aí, www.radioforçalivre.com.br, clica no canto direito ali do site e vamos ouvir o Força Livre ao vivo. E a Rádio Web é 24 horas direto de rock, não tem lado B, não tem porcaria, é só sonzeira. Curte aí então, bora! E aí, Murra, beleza? Na saideira, mas foi, né, meu? Tamo junto! E aí, então tá, fechou? Tô saindo fora aqui, mas continuo na rádio, bora!